os alunos dos cursos de Letras e Pedagogia da UFRPE-UAG. Eu me chamo Eduardo. Eu é Manuela. E eu, Rosinha. E estamos aqui para apoiar a candidatura da nossa querida professora Maria José para a reitoria, pois já conhecemos seu trabalho como pró-reitora. E acreditamos que ela está mais que preparada para assumir a reitoria de nossa universidade. Por isso, vote em Maria José. Compromisso e ação. Expansão com qualidade.